tamanho desse lambari. Gente, olha o tamanho disso. Vocês acreditam no Olha, tamanho do lambari? na minha mão, ó. Esse a gente vai soltar. Tá com a barrigona cheia e provavelmente tá ovado. Opa, foi embora. Já foi. Não, foi não. Põe ele na beira dele. Foi embora. Foi embora. Soltar ele logo, que a gente já tava segurando, que a gente tava aqui, nossa, Admirado com o tamanho do lambari. A admirando. gente pescando lambari aqui e pega um lambari desse tamanho. As barras estão aqui, ó. Uma tá lá, ó, lá atrás. Olha a rosinha danada. E eu tô nas telescópicas aqui, ó. Parece que a Naila pegou alguma coisa lá. Vamos lá ver. Falei que era um bagre que tava mamando no anzol. Falei pra você. Daí, deixa eu mostrar o bicho. Peraí, consegui tirar ele. Peraí, irmão. Peraí, irmão. Deu uma laçada na outra vara. Peraí, ele tá. Bagrinho, amor. Nossa, o que que fez? Que O que você... que eu. Nossa, quase caí. Não sei o que ele aprontou aqui. Que ela aprontou? O Ó, que a vem cá. pescadora aprontou? Puxa, enrola mais o molete um pouquinho. Olha o tamanho. Olha o tamanho aí. Tamanho da Naira. Então, deixa eu segurar ele. Ó. Rapaz. Serpelo do bagre. É. Finalzinho do dia já. Muito bom. Bichão bonito, hein? Vem com nós, Muito. hein? Vem com nós. Vale do Ribeiro, hein? Rio São Lourencinho. Bagrinho onde pegou. Pegou por fora da boca. Tamanho da Naira. Quase tamanho da Qualquer Naira. jeito você puxou ali, Ó, né? quase tamanho da Naira. Eu acho que ele nem tava. Pega aí o outro aí. Nossa. Eu com meus peixão ultimamente, hein? Bruto. Olha lá, dublê. Pirarara. Pirarara. Nossa, olha a coloração dele. Vermelho. Chega a ser transparente esses vagabundinhos. Isso Mas dói. vermelho, olha. E aí, pescadora parruda? Olha como o Marcelo faz, ó, o anzol. Deixa eu ver se cabe mais uma minhoquinha. Se couber mais uma, é pra mais É uma um aqui. bolo. Deixa eu pôr mais um aqui. Um bolinho de mandioca. Ó, de mandioca. Mandioca aqui, meu Deus do céu. Eu tô com vontade de comer Tá mandioca. parecendo gordo, parece que comida, caralho. Ó. É um bolo de minhoca. Minhoca, mandioca. Tudo parece. Ah, parece muito. Eu tenho certeza que parece muito aqui, ó. Nossa, é. Aqui no. Aí. Bem, bem cheio. E vamos ver o que que vem desse bolo de minhoca com mandioca. É, a correnteza aqui tá meio fortinha, hein? Olha o sabiá. Não dá pra ver onde ele tá. Olha, o bicho tá cantando bonito, hein? Ó! Aê, Marcelão! Tinha que ser o Charles, hein? Ah, meu Deus do Ó, céu. escuta, ó, presta É eu atenção. que te dou sorte, eu acabei de chegar. É, ó, presta Olha, atenção, Vara. ó. Que é? Eu acho que é mandi. Ah, aqui! Não lembro, parece que não é mandi, não. Deixa eu ver aqui. Ah, é bagre. Bagre. Vê aqui. Ô, Uhul! bagrão! Bicho bruto, boa! Esse bagre esquisito aí, cara de sapo. Ixi, aquela. Beleza, É um segundo. bagre sapo. A gente ia pôr no bode ali, ó, pra poder mostrar depois no final do vídeo, mas olha aqui. Deixa eu soltar esse Zé foi lá. Ah, filho de uma mãe. Alguém come Olha ele. esse bagre aí, gente? Vocês comem esse bagre aí? Mostra direito o Cadê? rosto dele. O rosto. O rosto dele. Nossa Senhora. Vou mostrar direito o rosto O bagre dele. sapo. Esse bagre é muito feio, cara. E ficou bonito, hein? Ó, pera aí. Será que ele aperta aqui? Dói? Ele aperta igual o armal, né? Ele aperta, a boca dele também aperta muito. Não dá pra segurar. Não dá pra segurar por baixo, amor? Aí deu, deu pra ver. Olha a boca dele, que bonito. Nossa, ele deve ficar grande esse daí, hein? Quem souber o nome, fala pra Peraí, gente aí. vamos dar Ele tá. Parecendo um Fenemê na subida. Vai, vai pra vida, vai. Então vai, solta o bichinho. Ah, esse é ruim. Vamos soltar Foi esse daqui também. embora. Solta esse daqui também. Ó. Olha lá, o que que o Marcelo pegou? Mandi. Mandi. Mandi uva, ó. Mandi bonitão, hein? Vai pra vida. Yuhu! Esse daqui não vou pegar a mão muito pequenininha, ó. Mais dois mandi lá tem, ó.
Tem mais dois. Eu vou soltar eles aqui, não vou pôr a mão neles não aqui. Eu ia apertar pausa e apertei o... Vai. Vai. Foi embora. Vem com nós. Vem com nós. Olha bem que eu tô aqui. O tempo aqui tá choveu, nervoso. Choveu, mas tá forte. O rio nossa, barriou tudo. Olha os pés do menino meio que tá no barro aqui. Nossa senhora. Coisa linda. Dá um close no seu pé. Nossa senhora. Não tenham pesadelos, pessoas.